Oi, é meu preferido. Não sei o que tem no cucu. Já vai pegar.
Ai, de todo que terá seu. Meu pai, leva para o escuro em casa aqui. Vai todo esse movimento daquele. Vai sair de tudo. Mas na distância do fogo. Tão mais fácil de tudo. Mas depende de quando dá aí, 2, 3 dias de volta ao normal. Bom, gente, o vídeo vai acabar por aqui. Beijo.